e vou executar um comando chamado debug50, que é um comando que é representativo de um tipo de programa conhecido como depurador. E esse depurador é realmente construído no VS Code. E tudo que o debug50 está fazendo por nós é automatizar o processo de iniciar o depurador interno do VS Code. Então, esta não é nem mesmo uma ferramenta específica do CS50. Acabamos de lhe dar um comando debug50 para facilitar a inicialização desde o início. E a maneira como você executa esse depurador é você dizer debug50 espaço e, em seguida, o nome do programa que você deseja depurar. Então, neste caso, bug. Então, você não menciona o seu arquivo C. Você menciona seu código já compilado. E o que esse depurador vai me deixar fazer é, mais poderosamente, percorrer meu código passo a passo. Porque todos os programas que escrevemos até agora vão do início ao fim, mesmo que eu não tenha terminado de pensar em cada passo de cada vez. Com o depurador, eu posso realmente clicar em um número de linha e dizer pausa a execução aqui, e o depurador me permitirá percorrer meu código um passo de cada vez, um segundo de cada vez, um minuto de cada vez, no meu próprio ritmo humano. O que é super atraente quando os programas ficam mais complicados e eles podem realmente ficar correndo na tela. Então, vou clicar à esquerda na linha 5. E repare que esses pontinhos vermelhos aparecem. E se eu clicar em um, ele fica ainda mais vermelho. E eu vou executar debug50 no bug. Em apenas um momento, você verá um novo painel se abre no lado esquerdo. E ele está fazendo alguma configuração da tela. Vou diminuir um pouco o zoom aqui, para que possamos ver mais na tela de uma só vez. E às vezes você verá no VS Code que o console de depuração se abre, que parece muito enigmático. Basta voltar para a janela do terminal se isso acontecer. Porque na janela do terminal é onde ainda pode interagir com o seu código. E vamos dar uma olhada no que está acontecendo. Se eu ampliar meu código bug.c aqui, você notará que temos o mesmo programa de antes. Mas destacado em amarelo é a linha 5. Não por acaso, essa é a linha que eu estabeleci um chamado breakpoint. O pontinho vermelho significa quebrar aqui, pausar a execução aqui. E a linha amarela ainda não foi executada. Mas se eu agora, no topo da minha tela, notar essas setinhas, há uma de play, há uma que, se eu passar o mouse, diz step over, a outra que vai dizer step into, há uma terceira que diz step out, vou usar apenas o primeiro, step over. Eu vou fazer isso, e você verá que o destaque amarelo mudou da linha 5 para a linha 7, porque agora está pronto. Mas ainda não imprimiu esse hash. Mas o mais poderoso aqui, note, é o topo esquerdo aqui. É um pouco enigmático, porque há um monte de coisas acontecendo que farão mais sentido com o tempo. Mas no topo, há uma seção chamada variables. Abaixo disso, há algo chamado locals, que significa local para a minha função atual, main. E note, há minha variável chamada i, e seu valor atual é zero. Então, agora, quando eu clicar em step over novamente, observe o que acontece. Vamos na linha 7 de volta para a linha 5. Mas olhe na janela do terminal, um dos hashes foi impresso. Mas agora está impresso no meu ritmo. Posso pensar nesse passo a passo. Observe que eu não mudei ainda. Ainda é zero, porque a linha destacada amarela ainda não foi executada. Mas no momento em que eu clicar em step over, ele vai executar a linha 5. Agora, repare no canto superior esquerdo. E se tornou 1. E nada imprimiu ainda, porque agora destacada está a linha 7. Então, se eu clicar em step over novamente, veremos o hash. E se eu repetir esse processo no meu próprio ritmo humano e confortável, posso ver minhas variáveis mudando. Posso ver a saída mudando na tela. E posso apenas pensar se isso acabou de acontecer. Posso fazer uma pausa e pensar no que realmente está acontecendo sem tentar correr no computador e descobrir tudo de uma vez. Vou seguir em frente e parar por aqui porque já sabemos qual é o problema em particular. E isso me traz de volta à minha janela padrão do terminal. Mas este depurador, vou desativar o ponto de interrupção agora para que ele não continue quebrando. Esse depurador será meu amigo avançado, a fim de percorrer meu código passo a passo, no seu próprio ritmo, para descobrir onde algo deu errado. Printf é ótimo, mas fica chato se você tiver que constantemente adicionar printf isso, printf aquilo, recompilar, reexecutar. Oh, espere um minuto, printf isso, printf aquilo. O depurador permite que você faça o equivalente, mas automaticamente. Pergunta sobre esse depurador, que você verá ainda mais prático ao longo do tempo? Dúvidas sobre depurador? Sim? Pergunta muito boa. Veremos isso em breve, mas aqueles outros botões que eu encobri, entrada e saída, na verdade, permitem que você entre em funções específicas se eu tivesse mais do que o main.
Então, se o main chamasse uma função chamada algo, e esse algo chamasse uma função chamada outra coisa, em vez de apenas passar por cima de toda a execução dessa função, eu poderia entrar nela e percorrer suas linhas de código uma a uma. Então, sempre que você tiver um conjunto de problemas em que esteja trabalhando que tenha várias funções, você pode definir um ponto de interrupção no main, se quiser, ou pode configurá-lo dentro de uma de suas funções adicionais para focar sua atenção apenas nisso. E veremos exemplos disso ao longo do tempo.